Meu, o que você tá fazendo? É que é pro meu vídeo. Vídeo? Que eu vou colocar, tipo, tudo junto, colocar o vídeo bem rápido. E depois eu vou... Você não tá filmando? É, que não vai dar pra escutar nada que a gente tá falando. Eu vou colocar uma música no fundo. Ah, tá. Ah, você vai fazer um vídeo rápido? É, eu vou colocar uma música, entendeu? Em vários momentos. Legal. No vídeo. Como vocês sabem, eu estou aqui. Isso não vai aparecer a minha voz. Mas eu estou aparecendo no vídeo de qualquer jeito. Eu tô fingindo que eu tô falando alguma coisa que faz sentido só pra aparecer no vídeo. Você precisa saber que você é amada. Não, porque agora eu notei que eu tô fazendo um vídeo das minhas férias no Brasil e eu não vou aparecer no vídeo, porque eu passei as férias inteiras filmando. Enquanto era pra eu ter sido filmada, mas ninguém ia fazer isso pra mim. Bem, deixa eu... Porque o projeto é meu. Não, mas não tem graça pra ser filmada por nada. Anyway, aparecer no vídeo. Legal, mas tem que ficar uma posição boa, sabe? Eu sou profissional. Não, não. Agora começou a filmar errado. Tudo errado. Por que será, né? Já tá tudo errado, eu você já tô feia. Vídeo, eu acho. Não, não, você já tá filmando errado. Não tô. Você tá assim. Não! For life. Não vai levar várias formas. Você sabe como é que dá zoom? Pra aparecer aqui. Tá no outro dia. Vários dias. Sabe como é que dá zoom? Não. Gira aqui, ó. Ah. Perca, vai. Pode filmar você, agora tem que filmar você, né, Daniel? Porque você não apareceu. Mostrando a marca. Mostra a marca, tira. Luiz Vuitton, ó. Luiz Vuitton. Aqui, ó. Fonsucci. Ai, caralho. Tira o zoom, né? Coloca o zoom mais Mostra afastado. Nota, nota. Dinheiro. Oh, deixa eu procurar os 40 centavos pra ficar certinho. Derrubei. Ai, que frio. Que é? Tá com 50 aí? Tá na minha mão. Calma aí, deixa eu pegar 40 aqui. 40 o quê? É centavos? É 3, 4, né? É 51. 51 é o do Rabis. É isso? Tem até a filmagem hoje? Tem. Tem. Mas, isso, filma a gente pegando Habib's, Ana, por favor. Porque isso é Mas, super gente. Legal. Hoje vai ser Habib's, então. Isso, em quanto tempo você chegou, moço? Ah, vai na Eduardo. Eduardo, ele vai falar. Olha só, gente. Não, é só você. Você sabe do agora se ele voa. Não. Não. Tá 10, 20, 30, 40. Filmando. Contando moeda. Obrigada a você. Boa noite. Que lindo. Não, tá boa a luz aí? Tá ótimo. Tá claro, ótimo. Não tô perguntando se tá ótimo. Tô perguntando se tá claro. O seu ótimo. Aê, Eduardo. Fazendo rolê, hein? Rolê, vai ter que aportar ele. Nossa, eu sou ótimo. Como que é o nome de quem filma? Filmógrafo. Filmógrafo também. Filmador, ué. Vai, fica comendo, por favor. Deixa eu filmar vocês filmando. Quer dizer, você já... Dieta. Pariu. Vou fazer nada dieta que você tá fazendo.
Eduardo, não vai babar nas espirras. Não tô babando. Quer ver as fotos? Vai, tira outra, vai. Vai tirando. Então, calma aí. Deixa eu mostrar. Pode devolver agora? Porque eu não vou comer isso. Eu não consegui comer duas. Não, depois as pessoas falam, nossa, né? Eu não comi nem duas espirras, nem inteira. E ainda tô com um prato de... Animação. Animação. Eduardo já tá morto, né? Pô no coco. Pô no coco, vamos lá. Droga, viram espirras. E aí, quem disse que não foi? Maldição. Quem disse que não foi depois? É. Filma o meu quadro, mano. Momentos. É, filma o quadro. Você com a sua família? Mas dá foto, mano. Né? Ai, pra darem mais like. Certeza que vão fazer fake da menina agora, tipo... Com ela de caipirinha. É, te dá print, né? Nossa, certeza. Eu demônio. Demônio que eu fui. Cadê as luzes? Pra gente enxergar. Cadê essa carta aqui? Essa merda que tá bagunçada. Ai. Que tá mal pintado, porque eu não vou mais morar aqui. Você trouxe de volta? Isso sim. Por quê? Porque eu não queria deixar. Aí eu esqueci. Não, na verdade eu esqueci de colocar na mala que ia ficar. Daí você vai deixar aqui ou você vai levar de volta? Não, vou levar. Você acha que eu já não filmei meu quarto? Você já filmou? Não acredito. Tá, o que era pra eu ver mesmo? Deixa eu parar aqui. Dorda. Fala alguma coisa. Oi. Ah, chega, eu já tô com a mesma roupa faz dois dias. Né? Dois dias, parece. Não dá pra ver que é a mesma roupa. Tchau, Eduarda. Boa viagem. Cala de volta. Seja feliz lá em Londres. Cala a boca, mano. Conquiste suas conquistas. Já tá ficando muito, muito tipo, repetitivo já. Tipo, já faz duas vezes que eu tô indo pra Londres. Já deu, já. Tipo, já deu de ficar dando... Eduardo, não vai. Já ficou até chato, tipo, ah, já deu, manda a nossa menina embora logo. Ai, que horror. Daqui a pouco você volta, você tá aí. Você não consegue abandonar as pessoas. Ah, não. Fala tchau. Fala tchau, Eduardo. Sigam a F.